Marlene, ó, vou ensinar você a mandar foto pelo Zap, tá? Vem aqui, clica aqui. Achou o WhatsApp? Procura aqui na lista a pessoa que você quer enviar a foto, tá bom? Vamos supor que você você não consegue achar aqui na lista. Achei Augusto. Eu quero enviar uma foto pro Augusto, tá? Aí eu vou aqui, ó, tá vendo essa setinha? Aqui, ó, onde tem a câmera. Você vem, tira a foto, tá? Tá vendo a setinha? Envia pro Augusto, certo? Aí vamos supor que você tá aqui conversando com o Augusto, normal. Oi, Augusto, tudo bem? Aí, já vou aproveitar para te dar uma dica. Você não sabe digitar direito, tem dificuldade para escrever. Tá vendo essa coisinha aqui, ó? Essa setinha? Você fala e ela escreve. Tudo que você fala. Você pode falar rapidamente que ela sabe escrever o que você tá falando. Certo? Aí você envia. Ó. Enviou pro Augusto, certo? Aí você tá aqui conversando com o Augusto. Você não quer tirar a foto agora porque você não tá com a foto que você vai mandar pronta para mandar, certo? Então você vai fazer o quê? Você vai procurar na galeria. Você não tá com material na hora para tirar a foto. A foto tá lá na galeria, uma foto que você tirou tem uns 10 dias. Você vem aqui no Clipe. Vem no Clipe, tá vendo aqui escrito galeria? Clica na palavra galeria. Aqui você vai procurar a foto que você quer mandar. Você quer mandar essa flor pro Augusto? Você quer mandar essa foto dele? Ou você quer mandar essa foto da Marilene pro Augusto? Você clica aqui, ó. Escolheu a foto. Aí aqui vem na setinha enviar, certo? Outra coisa. Você tirou uma foto para enviar pro Augusto. Só que assim, ó, do lado da foto tem um monte de bagunça, certo? Ó. Você tirou a foto e ela tá toda bagunçada, um monte de bagunça. Você não quer que apareça essas bagunças na foto, você só quer que apareça a foto. Tá vendo aqui, ó? Sai pra lá, tiozinho. Ó, tá vendo aqui? Tem a canetinha de marcador. Você pode marcar a foto, tá? Escrever qualquer coisa. Você pode, por exemplo, escrever assim, R$ 10. Aí você não quer fazer isso. Você vem aqui nessa setinha e apaga, tá? Aí você quer mandar essa foto pro Augusto. Você quer escrever um texto nela, tá? Você quer escrever, por exemplo, R$ 5. Você vem aqui, escreve 5, reais. Concluído. Aí tá muito grande os R$ 5. Você quer diminuir ele? Vem aqui e diminui. Mais ainda, diminui mais ainda. Pronto. Tá marcado, R$ 5. Você não quer botar os R$ 5, você apaga. Você pode apagar nessa setinha aqui, ó. Nessa setinha no final. Aqui, você não quer mandar essa foto com toda essa bagunça. Você vem aqui e diminui. Ó. Certo? Diminui e concluiu. Concluiu que você cortou a foto, ó. Só tá a foto que você quer mandar. Aí você envia, certo? Olha que facinho, gente. Eu já te ensinei aqui a digitar rapidinho, né? E já te ensinei a tirar a foto e mandar, certo? Aí, gente, você tá lá navegando aqui no Facebook, ó. Navegando no Facebook. Você está navegando no Facebook. Você encontra aqui no Facebook uma foto que você gostaria de compartilhar com alguém, tá? Ó, você achou aqui uma foto da Marilene com o Francisco. Não, é isso não. Não é isso não. Eu quero achar uma foto aqui. Eu tô navegando aqui no Facebook, aí eu encontro uma foto ou um post que eu quero compartilhar. Vamos supor, você quer mandar essa foto aqui para alguém. Você vem aqui, ó. Tá vendo a lateral do seu celular aqui? Tem o botão de aumentar o volume e tem o botão de ligar, não tem? Quando você aperta os dois juntos, ó, tirou um print.
O print aparece aqui, ó. Quando aparece o print, se você achou que a imagem ficou legal, que é isso mesmo que você queria enviar, você vem aqui. Aí você quer, ah, eu quero recortar essas beiradas, eu só quero que apareça a letrinha. Você vem aqui, ó, no seu ponto, tá vendo aqui, ó, essa tela, ó, ela aumenta e diminui. Você vem aqui, diminui ela do tamanho que você quer. Você só tirou o print da tela. E vem aqui, concluído. Concluído, aí você vai fazer o que com esse texto assim que você gravou? Você vem aqui, ó, clica aqui na setinha. Aí vai dizer pra onde que você quer mandar esse print. Você quer mandar pro YouTube, pro WhatsApp? Sim. Você quer mandar pra quem? Quer mandar pro Augusto? Então, vai mandar pro Augusto, ó. Clicou aqui, vai mandar pro Augusto, certo? Ó. Viu, ó? Mandei pro Augusto. Isso é pra tirar print. É, o meu celular, ele tava adaptado de uma forma que eu conseguia tirar o print assim, ó. Mas o meu filho deve ter desinstalado, tirado essa opção. Tem um jeito de fazer o print que é só tocar na tela com os três dedos. Aí, tocou, funcionou. Ó, aquela hora não funcionou, agora funcionou. Tocou na foto com os três dedos, aparece o print e aparece todas as opções do que você quer fazer com a foto. Você tirou o print, você não quer salvar esse print, você vem, apaga. Certo? Facinho, gente, de fazer, tá? Outra coisa bem importante, tá? Você tá num grupo de WhatsApp, o grupo de WhatsApp, muita gente não sabe participar de um grupo de WhatsApp, porque ele não sabe como que ele conversa num grupo de WhatsApp. Como é que a gente conversa num grupo do WhatsApp? O grupo do WhatsApp, todo mundo posta todas as coisas. É, aqui, ó, a moça diz que gosta da meia oriental, né? Falou que gosta da meia oriental. Aí, vem uma mensagem aqui no WhatsApp, ó. Para quem mora em São Luís do Maranhão. Aí, se você quer dizer assim... Ah, eu moro em São Luís do Maranhão. Aí, você vem aqui, puxa essa mensagem com o dedo pra cá. Quando você puxar, vai aparecer a caixa de texto, ó, de diálogo. Aí, você fala assim... Eu moro em SP, São Paulo. Aí, você envia. Quando você envia, a pessoa sabe que você tá falando com ela, certo? Certinho? E aqui, ó, quando você vai gravar um áudio, você quer gravar um áudio longo, você tá aí na sua casa, você tá escutando um louvor bonito, um louvor que fala de Deus, que mexeu contigo, você quer enviar um louvor pra uma pessoa no áudio. Você não quer ficar lá com o dedo, ó, segurando o áudio aqui, ó. Você segura ele e solta pra cima. Quando você soltar, você verifica aqui, ó, se essa setinha aqui... Se ela tá piscando. Se ela tá piscando é porque tá gravando. Aí, se você quer enviar o áudio, você envia. Se você não quiser enviar o áudio, você cancela ele bem aqui, ó. Tá escrita a palavra cancelar. Você aperta aqui e cancela ele. Cancelei, ele foi pra lixeira, não foi pro negócio. Então, é isso aí que eu queria ensinar pra vocês hoje. Mais pra frente eu vou estar ensinando como vocês... Como é que fala? Enviar vídeo pro YouTube, ensinar vídeo, mandar vídeos curtinhos, tá bom? Então, é isso aí que eu queria ensinar hoje. Então, já sabe como é que tira foto, né? Se você quer tirar uma foto de você mesma, eu quero tirar uma foto disso aqui para enviar, eu tiro a foto disso aqui e envio. Se eu quero tirar uma foto de mim mesma, eu clico aqui e vou clicar na câmera para ela mostrar a minha cara com meu cabelo branco, né? Meu cabelo branco com a minha... Com a minha flor no cabelo, que eu vou colocar agora, que não posso mandar uma foto pro grupo assim, né? Ó, coloquei a minha flor no cabelo, só pra lá conversa, que eu não tô afim de conversar agora. Aí, você vem e tira a foto. Tira a foto, e se você quiser enviar, você envia. Se você não quiser enviar, você simplesmente aperta aqui nessa setinha, ó. Aí, saiu. Só que, tem um porém, gente. Quando as pessoas mandam foto pra você, vem tudo aqui pra sua galeria, ó. Todas essas fotos que eu tirei, ó. O que a gente tem que fazer de vez em quando? Vim aqui, ó, descartar essas fotos que não serve mais pra gente. Você vem aqui e clica na coisa e apaga, tá bom? Pro seu celular não ficar muito carregado. Certo? Certíssimo? Então, tá bom, minha gente, ó. Um grande beijo no coração de vocês. E fique com Deus. Era isso que eu queria passar para vocês hoje, que tem muitas meninas que não sabem como fazer as coisas, né?
Então é isso. Esse aqui é o meu celular, meu Moto G quebrado, totalmente quebrado. A Maria Helena tava ligando para mim aqui agora. O Augusto quebrou o meu celular, gente. Ó, preciso vender muito retalho para comprar um celular novo. Ó, o meu tá esbagaçado, tá vendo? Então é isso aí, gente. Um grande beijo no coração de vocês e fique com Deus, tá?